Operação Florestal. O projeto Cidades Florestais é uma estratégia de extensão para o uso múltiplo florestal, fomentando e assistindo tecnicamente a produção de madeira manejada e de óleos vegetais de comunidades e famílias do interior do Amazonas. Operações florestais são atividades necessárias para a produção florestal. No manejo de florestas tropicais engloba atividades como inventário florestal, pré-exploração, exploração, beneficiamento, romaneio e transporte. Execução da exploração florestal. Após a etapa de inventário florestal e obtenção da licença do plano de manejo, o manejador deve realizar a pré-exploração, ir ao manejo com o mapa de exploração e verificar as árvores aprovadas para a exploração, realizar corte de cipós e teste do oco. O teste de oco é realizado para verificar se há oco na árvore que comprometa seu valor comercial. Com a motosserra, o operador insere o sabre e, conforme a resistência, identifica a existência de oco e seu tamanho. Tanto o teste do oco quanto a pré-exploração são importantes para você saber realmente qual volume de madeira há no manejo para vender. Antes da derruba, é importante verificar a direção de queda natural da árvore e abrir dois caminhos de fuga na direção contrária. A direção de queda deve considerar reduzir impactos em outras árvores e permitir uma queda segura. Lembre-se, você só irá explorar após fechar contrato de venda. Corte e derruba direcionada. Retire a plaqueta da árvore. Você deverá pregá-la no toco da mesma após terminar a derruba. Ela será verificada durante fiscalizações. Para o corte, utilize as técnicas que reduzem danos, rachaduras e acidentes. A técnica padrão de corte consiste em boca, diagonal e abate. De joelhos com motosserra, retire um corte de 1/3 da árvore. Com um corte de 45 graus, abra a boca. Faça um corte em degrau a uns 10 centímetros acima do primeiro. O objetivo é diminuir o impacto da queda. É o chamado escadinha. Com o motosserra, entre na horizontal e corte o miolo da árvore. Deixe as dobradiças laterais, são sua segurança. No filete, do lado contrário da boca, realize o corte de abate. Em árvores com sapopemas, retire as sapopemas antes de iniciar os cortes, deixando a árvore mais cilíndrica. Há árvores que será necessário mudar a queda natural. Neste caso, use cunhas e deixe filetes ou dobradiças com tamanhos diferentes. A cunha empurra a árvore na direção planejada. Uma dobradiça estreita no lado que se deseja derrubar a árvore diminui a resistência, ajudando na queda direcionada. Após a derruba, realiza-se o desponte e beneficiamento. No manejo comunitário e familiar do Amazonas, é comum que o beneficiamento seja realizado na área de manejo, em função da legislação. O desponte é o corte da copa. Após realizar-se o beneficiamento com a retirada das cantoneiras e seguindo o corte das peças. As bitolas, tamanhos e medidas das peças devem ser definidos na comercialização antes de se iniciar a exploração. Romaneio e classificação da madeira serrada. Nesta etapa, deve-se registrar a quantidade de peças por árvore explorada. Esta atividade chama-se romaneio. Por meio dele, você tem informações dos lotes de madeira desde o inventário até o comprador. Também é realizada a classificação da madeira serrada para verificar se atendem ao comprador. Classifica-se em de primeira qualidade, de segunda ou de terceira qualidade. Peças com qualidade 2 e 3 ou terão preço inferior ou serão rejeitadas. Tudo isso se combina durante a venda da madeira e fechamento de contrato. Segurança no trabalho. A atividade de exploração é a mais perigosa do manejo. Use sempre os EPIs, equipamentos de proteção individual. Não realize tarefas sem treinamento, na chuva ou em outras condições não adequadas. Antes de iniciar uma tarefa, avalie toda a situação e verifique quais são os riscos possíveis e quais seriam as medidas para evitá-los. Aplicativo Cidades Florestais.
No aplicativo Cidades Florestais, existem informações que devem ser preenchidas para elaborar o inventário, registrar custos de todas as etapas, realizar o romaneio e demais informações para o manejador poder administrar seu manejo. Entre no aplicativo Cidades Florestais e inicie seu manejo.